De Taiobeiras para São Paulo, muita coisa mudou. Consolidar uma carreira logo de primeira não é algo tão comum e fácil de acontecer. Mas a sua poesia identificável, o timbre inigualável e a estética e sonoridade tão bem polidas foi o que tornou Marina Sena e um novo fenômeno que precisávamos muito no pop brasileiro. E de primeira encontramos romances, desencontros, amor próprio, traduzidos em sons mais orgânicos, mas com aquele toque diferenciado da música pop. De tal forma que transmite uma atmosfera solar e tropical, dando constantes acenos para MPB e para Tropicália. E toda essa diversão em verão, traduzidos até na capa vermelha vibrante, que Marina se firmou como artista solo e que veio para ficar. Mas como continuar e preparar o próximo passo? Ver o que deu certo e produzir um novo disco aos modos de Poço Pesto, Voltei Pra Mim e Me Toca, né? Não, Marina foi lá e fez o extremo oposto. É surreal como eu sei me livrar de tudo que eu não preciso. Sei que cê tá me procurando na cidade. Em um ambiente mais frio e noturno, traduzido pelos tons de azul e com o fundo da cidade grande, cheia de luzes e novas oportunidades, é que chegamos na era de vício inerente. Deixando de ser uma artista independente, morando em São Paulo e com uma carreira crescente, Marina mudou de vida e perspectiva. Como todos nós, a vida acontece e as inspirações se renovam. E não seria diferente com ela e o que escutamos em Vício Inerente, um disco que reflete imediatamente essas mudanças. No novo refrescante eletrônico, nasce uma nova Marina, sem deixar aquela que tivemos o prazer de ver conquistar o Brasil. Se antes o que inspirava suas letras cativantes era a contemplação da natureza, dormir sob o luar, agora tudo se reflete das luzes inerentes da selva de pedras. Sem medo, você me procura, eu tiro sua paz e não é segredo. Esse risco logo no começo da carreira é algo corajoso. Afinal, seguir para um caminho oposto do que fez ela ser conhecida é um caminho que vimos muitos artistas evitarem pelo medo do fracasso. Mas Marina já mostrou que medo não é com ela. Não posso ter medo de errar como artista, entendeu? Eu tenho que errar, inclusive. Fazer e errar, mas pelo menos eu usei, entendeu? Os sons que ecoavam antes do violão, bateria, guitarra, agora foram substituídos pelos eletrônicos. Pelos beats mais aflorados, com a mistura e a liberdade de experimentar com as mais variadas referências. Sejam pelos graves deslizantes do drill, o autotune, pagodão baiano, R&B, pop, afrobeats, enfim, quanto mais melhor. Pode até soar estranho de entrar nesse novo universo, um pouco distante do que já conhecíamos da Mineira, sendo na carreira solo, ou em A Outra Banda da Lua e ainda no Rosa Neon. Mas era essa liberdade que ela precisava para mostrar a sua versatilidade. E o mais importante, a sua identidade artística. Porque com esse álbum, ela prova por A mais B que não importa qual gênero musical ela esteja, aquilo ainda vai ser muito Marina Sena. E essa quebra de expectativa para o álbum seguinte não é algo tão usual. O que nos fez lembrar de uma das artistas de grande referência atualmente, a espanhola. Diretamente ou não, é inegável a inspiração da espanhola no que vem sendo feito no pop atual. Afinal, Marina é uma grande fã da cantora e não seria algo tão estranho em se inspirar nesse novo disco. Por exemplo, Rosalía, quando foi descoberta mundialmente com seu segundo disco, El Mal Querer, um projeto experimental que unia a música tradicional espanhola, como o flamenco, com o pop e o trap, o mundo e os novos fãs que a espanhola conquistou queriam ouvir mais e mais daquilo. Afinal, foi um álbum genial. Porém, em vez de só seguir o fluxo e essa direção, Rosalía viu que não queria cair nessa zona de conforto. Ela queria algo novo e autêntico, que quebrasse toda e qualquer expectativa do seu projeto. O que acarretou no surgimento de um álbum conceitual, minimalista, experimental, que usou principalmente dos beats eletrônicos, o grave constante do reggaeton e rap, o jazz, um pouquinho de samba e ainda o toque do flamenco, mas que se baseia na liberdade e na experimentação, sem seguir qualquer tipo de regra musical. Logo de cara, o projeto não foi muito bem recebido, porque o público ainda queria aquela antiga Rosalía. Mas com a visão e determinação de qualidade do seu trabalho, Rosalía mostrou que não existia apenas uma Rosalía, e que ela nunca quis se acomodar como artista. Algo que Marina, assim como ela, tomou risco e teve autoestima suficiente para confiar na qualidade do seu trabalho. Já até tentei fazer música ruim, mas gente, não dá. Fazer o quê? Dadas as devidas proporções, vamos voltar agora para o Vício Inerente. E o Latin Grammy vai para... Depois de um início de década espetacular, com direito a indicações ao Grammy Latino por seu álbum de estreia, Marina anunciou o lançamento de seu novo álbum em fevereiro de 2023, ainda sem divulgar o título, mas revelando Tudo Pra Amar Você como single de estreia. A ousadia da Marina já começou aí,
a música já revelava que ela estaria largando as raízes do Rosa Neon e não ficaria vinculada à sonoridade que agradou o Brasil em de primeira. Tudo Pra Amar Você é pop, vibrante, com elementos de afrobeat e nos apresenta Marina brincando com o autotune, que mais tarde se revelaria como um de seus grandes aliados no disco. O clipe veio logo depois. As opiniões não foram, em geral, tão favoráveis. Desde março, Marina garantiu aos fãs, assertivamente, que sabia muito bem o que estava fazendo e que poderiam ficar tranquilos quanto ao talento dela. Tudo Pra Amar Você envelhece melhor a cada reprodução e principalmente no contexto do álbum. Mérito também da excelente produção de Yuri Rio Branco, também namorado da cantora e responsável por produzir o disco completo ao lado de Marina. Em 27 de abril, enfim, é que podemos conhecer o disco propriamente dito. Uma explosão de sonoridades urbanas, uma produção de muito bom gosto e muita, muita sensualidade dão um tom de vício inerente. Passamos agora aos destaques desse álbum. Já dando início ao álbum, ele começa logo com Dano Sarrado. O single, que tem um nome bastante apelativo e instigante para os ouvintes, apresenta um funk drill, ou seja, um gravizão que desliza muito bem na voz da Marina. Com uma voz aguda e manhosa que é típica da cantora, dessa vez ela trabalha com um tom um pouco diferente, com momentos com autotune e também brincando com distorções. Há também aqui uma quebra da diferença lírica, mas direta, não tem muitas metáforas em comparação ao disco anterior. Aqui ela é crua, muito certeira em relação à relação dela com a sensualidade e também com a provocação. No Olho de Gato, a inspiração da cena de rap e trap paulistana fica ainda mais clara, nos graves pesados e nos beats bem marcados. Sendo então o atual single do disco com um clipe recém-lançado. Ah, e vocês já pararam nessa possível referência nas letras do disco anterior? Tudo Seu, essa latinidade que a gente escutou na faixa anterior, Tudo Pra Amar Você, continua. Mas aqui a gente vê uma pegada muito mais brasileira, com aquela guitarrinha no fundo e as percussões e tambores que dão esse flavor ainda mais latino. Ele beira até ser um reggaeton com a batida tão marcada que tem. Essa música tem uma batida, sabe, pra escutar na praia ou na beira da piscina, tomando uma boa cerveja. A letra é sobre esse jogo de conquista e uma forma que a Marina já deixa bem claro que se começar não vai ter volta, já que ela é bem intensa e não esconde nem um pouco isso. Até a gente achou aqui uma pequena referência que pode remeter ao álbum anterior dela. Dá uma olhada. Que não precisa dessas coisas de pirraça. Tá fazendo pirraça no meu tamborim. Agora a gente vai para um dos grandes destaques do álbum, que é Mande um Sinal. Grande balada do álbum e uma das favoritas dos fãs. Em termos de produção, essa é super interessante porque ela vai para uma direção mais old school, mais melancólica, numa vibe bem Gal Costa. Tem aquele piano bem sujinho no fundo e uns estalos de dedos que remetem a uma coisa mais no blues, no jazz, no R&B. Aos poucos, a música vai sendo preenchida por alguns efeitos vocais, como se tivesse uma ligação, assim como fala nas letras e instrumentos de sopro, dialogando bastante, portanto, com as letras. E junto com um samplezinho que vai ao fundo no refrão, não deixa a faixa fugir do ar moderno e eletrônico do disco. Nossa, e esse solo no final com a autotune brincando é o exato exemplo do retrô encontrando o moderno. A letra é uma carta aberta de declaração para esse amor que parece distante, mas que Marina não aguenta essa distância e necessita dessa pessoa. Já na segunda metade do disco, temos a única parceria do álbum, que é a faixa Que Tal, com o rapper Flizzos. Logo de cara, algo que chama a atenção é o pitch da voz da Marina, que tá mais agudo do que nunca e por vezes até acelerado com aquele acréscimo do autotune. A produção pulsante e intensa envolve o ouvinte logo nos primeiros segundos, que só cresce ao decorrer dela. Essa música tem tantas camadas e texturas experimentais no fundo e sons que nem sei descrever, e por isso vale ter uma atenção especial com os fones de ouvido. Tem algo ali no fundo, grave, uma espécie de sintetizador distorcido junto com uma percussão que guia toda a música, criando um clima mais sexy e tropical do que nunca. É aquele estilo de música pra ouvir no calor, com uma cervejinha ou caipirinha na mão. Uma coisa bem dancehall, mais acelerado e bem do estilo brasileiro. Eu, Yuri e Flezos no estúdio, assim, muito bem. Eu não sei como que a gente conseguiu fazer essa música. Eu não sei. Porque eu lembro de flashes, assim, eu nem lembro direito como é que foi. Sabe o que, que aconteceu, como que a gente compôs. Muito bem, foi ótimo. Mas assim, aí depois que a gente fez ela, eu falei, olha, Flez, vai pro meu disco, viu?
Não vai pro seu, não, vai pro meu. A minha favorita com certeza é a Ponte, que é super acelerada, mistura com toda a sagacidade e o jogo que a letra propõe, junto com uma produção que acompanha muito bem esses momentos mais divertidos e soltos. Aquele barulhinho de notificação ali no final é um detalhe que eu achei muito bom. Mais de Mil, que é a faixa funk que ela trouxe aqui pro disco e que tem totalmente a pegada, segundo ela, do funk mineiro, um funk psicodélico. Com certeza também é uma das faixas mais experimentais do Vício Inerente. Inclusive eu consigo ver até uma certa comparação, ou quem sabe tenha sido uma referência que ela tenha usado na produção, da música de Rosalía, a música Hentai, que também está presente no Motoman. Algo que eu vejo similar nas duas músicas é exatamente esse momento de quase como se a produção viesse como um certo tiroteio de uma arma que vem freneticamente e rápido em vários momentos. No caso de Hentai, a gente tem na parte final da música, né, quando ela vai crescendo e deixa de ser apenas uma baladinha. E aqui no Mais de Mil, eu enxergo esse momento exatamente nas batidas tradicionais do funk, que elas vêm quase como um ataque, vez ou outra, na música, dando esse ar de exatamente funk. Sai mais da sua cabeça, todo dia você pensa e pede. Assim como qualquer outra obra de arte, Vício Inerente deve ainda dividir opiniões entre fãs e ouvintes da Marina. Mas fora da subjetividade de cada um, não se pode negar que Vício Inerente é, no fim das contas, um álbum com A maiúsculo. A Marina Sena, que já representava um respiro de originalidade e criatividade num pop nacional cada vez mais mercantilizado e adaptado para uma indústria homogênea, dobrou a aposta e nos entrega um disco regado de autoconfiança, sensualidade e de uma altivez digna de artistas já veteranos. Alguns podem até não se agradar com a produção digital, as distorções e o trap. Mas, na moral, Vício Inerente já marca um legado de um artista que pensa na sua música não como um produto, mas como arte. Então, não importa muito a opinião geral. O fato é que nós temos um álbum. É um compilado de 12 faixas harmônicas e bem produzidas. A mineira, enfim, prova pra gente que cantar sobre sarrar, ser bem feito, foge a fórmula do viral e se transforma numa experiência musical que todo mundo consegue se identificar. Vício Inerente é, acima de tudo, um disco para pessoas reais, que se divertem, flertam, amam, transam e vivem. E portanto, Marina cria um universo que seria uma espécie de tropical futurista, provando que tem sim como se renovar no pop brasileiro e deixar com a sua própria personalidade. Basta querer e também se arriscar.